Há vários anos atrás, surgiram dragões no mundo. Os humanos não conseguiam viver com essas criaturas. Eram ataques frequentes em todos os reinos. Até que um dia, surge Orion, um bravo guerreiro que está disposto a mudar isso, a fim de treinar dragões para que humanos e tais criaturas possam viver em completa harmonia. Fala galera, beleza? Orion aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje galera, estamos aqui com mais episódio de Como Treinar o Seu Dragão. E galera, no vídeo de hoje estou aqui com o Banguela no Paraíso dos Dragões, porque eu quero domar um dos dragões que ficam escondidos por aqui, galera. Mas se eu não me engano, tem alguns dragões aqui por perto, né, que a gente viu no último episódio, cara. Tem até uma correnteza aqui no rio, cara, olha que da hora, né? Enfim, então vamos estar explorando aqui o Paraíso dos Dragões hoje, beleza? Esse Paraíso dos Dragões parece muito com aquele lugar onde a mãe do Soluço fica, né? Muito parecido mesmo, cara. Só não é um lugar fechado, é um lugar aberto, né? Enfim, então vamos nessa. Eu vou estar voltando lá pra casa com o Banguela agora. Banguela, bora! Vamos lá então pra nossa vila, galera. E, ó, deixa eu ver se a gente encontra algum dragão por aqui. Ali, galera, ó. Tem um dragão ali embaixo. Ele tá fácil de domar. Só tem dois. Eu não quero. Ih, rapaz, voaram. Voaram já era, galera. Eu não vou domar agora, porque meu inventário tá muito cheio. Eu preciso me preparar um pouquinho também, né? Porque a gente não pode ficar levando dano, né? Se a gente morrer durante o processo de domar o dragão, acaba que a gente não consegue domar ele, né? Então a gente tem que fazer tudo com calma, né? Então vamos nessa. Eu vou até olhar o que tem por aqui também, ó. A gente pode estar explorando no meio do caminho, cara. É, mas eu acho que não vai ter nada não. Vamos direto lá pra vila mesmo. Tá pertinho. Vamos lá, Banguela. Voa bem alto, cara. Que eu não quero que você seja atacado por nenhum dragão, né? Se não cospe fogo. Eu não sei se aquele dragão ali, galera, cospe fogo. Eita, pega, corre. Caraca, mano. Ali tinha um dragão muito, muito OP. Ele botou fogo em tudo, né? Enfim, aqui é a nossa casa. Beleza, eu vou descer com o Banguela aqui mesmo. Desce, Banguela. Ok. E eu tava sem comida, gente. Ó, tô sem comida aqui, né? Eu tenho que me preparar um pouquinho mais, né? Porque senão a gente não consegue fazer nada lá, né? Contra os dragões, cara. Enfim, então vamos nessa. Eu tô querendo reformar o reino aqui também, galera. Mas tá faltando recurso, né? Eu preciso de recurso, né? E também eu tenho que dar uma organizada na minha casa, que tá complicado, galera. Olha só a bagunça que tá aqui. Tá uma bagunça meus baús, ó. Eu tenho que dar aquela pequena organizada aqui, que vocês estão ligados, né? A gente precisa, né? Daquela organizadinha aqui, né, galera? Enfim. Tá, eu preciso levar comida. Comida tem aqui. Ok, vou guardar umas coisinhas aqui também. Não sei se vou guardar tudo, não, né? E agora eu só vou precisar fazer duas coisas, ó. Já tem madeira aqui. Vou ver se tem mais ferro aqui. Tem, né? Vou fazer dois escudos, porque eu não sei se vocês vão conseguir quebrar os meus escudos, né? Então vamos nessa. Dois. Beleza, temos aqui dois escudos que o meu já tá quebrando, cara, né? Enfim, agora a gente vai precisar de outra coisa, que é um arco. Só que eu acho que já tem o arco aqui, então vamos levar a flecha. Ó, arco já tem aqui. Vou levar a linha, porque a gente vai precisar fazer outro arco, talvez, né? A gente já leva isso aqui também de uma vez. Deixa eu ver aqui se eu tenho mais flechas. Eu acho que não tenho mais flecha. Tem aqui quatro. Mais quatro, vou levar mais um arco. É, tá bom, galera. Tá bom, só não posso errar, né? Só não posso errar, velho. Enfim, tá. Ok. Só que eu não... Será que eu vou com Banguela, cara? Que depois vai ter duas viagens. Vai ser meio complicado. E galera, minha garganta tá um pouquinho doendo. Vocês estão ligados que eu tô falando um pouquinho mais travado, né? Minha garganta tá doendo muito, cara. Por causa da viagem, né? Tipo, falei bastante, né? E também o clima de São Paulo é totalmente diferente do clima daqui de Minas, né? Então acaba que ferra um pouquinho a saúde, né? Enfim, então vamos nessa. Eu vou prender com o Banguela. Apesar que ele fica livre. Só prendo aqui pra não entrar nenhum guarda aqui dentro. Depois ele, tipo, não consegue sair, tá ligado? Vai, fecha. Oxi. Tá, beleza, tá fechando, galera. Tá dando um pequeno bug também, é do rio. Vocês conseguem perceber, ó. Vou ver que bug aquele ali, galera. É um bug de textura. Vou ver o que é isso aí depois no modpack, né? Mas enfim, já vai deixando o seu like. Eu sei que eu quase nunca peço like pra vocês aqui no meio do vídeo, né? Mas deixa o like aí agora, que a gente tá precisando bater algumas metas de likes aqui no canal, beleza? Então, só pra me saber se vocês estão curtindo a série, beleza? E vamos nessa, galera. Agora eu vou lá pra cá, ó.
lá pro Paraíso dos Dragões, mano. E olha só o tanto de lugar que a gente já explorou, gente. Tem aqui, tem um ninho de dragão. Cara, tem muito ninho de dragão. Porém, esses dragões terão que ser derrotados, né? Pra gente conseguir domar eles, né? Na verdade, tem que domar o filhote deles, não eles. Porque eles não tem como. São dragões indomáveis, né? Enfim, então, vamos nessa. Vamos lá pra Paraíso, cara, que é muito longe. Olha isso. Olha o tamanho dessa floresta, galera. Ela vai até aqui, ó. Ela vai até aqui, galera. É muito longe, mano. Caraca. Ela é muito longe, mano. Enfim. Aqui tem uma dungeon também, né? Enfim, mano, é muito grande o Paraíso. Muito grande mesmo. Então, vamos nessa. Galera, eu esqueci de uma pequena coisa, né? De fazer um balde d'água, porque senão fica levando dano, né? Mas enfim, tá de boa. Vamos nessa. Ó, consigo pular. É, deu ruim. Achei que eu consegui pular, né? Mas enfim, vamos pelo chão mesmo, né? A gente já tem aqui nosso arco, temos 26 flechas. Ai, eu quero domar isso aqui. Isso? Tá, é um urso. Ok. Eu tenho semente? Tem semente? Cadê? Tenho. Eu quero domar. Consegui? Boa. Você também. Vem? Beleza, galera. Temos dois periquitinhos. Aí deu bom, hein? Aí deu bom, galera. Vamos levar isso pra casa também, né? Acho que ele teleporta com a gente, né? Enfim. Então vamos nessa. Cara, eu quero descobrir que bug da água é esse, cara. Olha que maluco. Olha que maluco. A água virou um cocôzinho. Que estranho, né? Mas enfim, vamos descobrir que bug é esse aí depois, né? Enfim, enquanto a gente não descobre isso, vamos ver se a gente consegue encontrar os dragões, cara. Tem um leão, tem um tigre por aqui, galera. A gente vai precisar de derrubar ele com a flecha e depois eu montar em cima dele e proteger com o escudo pra ele não morder a gente. Porque se ele matar a gente não consegue domar ele, né? Enfim, tem um pequeno problema, galera. Tem uma onça pintada aqui por perto. Aí tem uns mobs ali. Olha, galera, aqui tem um formigueiro. Tá, mas não vou entrar lá dentro, não. Não é o objetivo desse vídeo, galera. O objetivo desse vídeo é ir atrás dos dragões aqui do paraíso. O problema é o seguinte. A gente conseguir encontrar eles, velho. Tá um pouco difícil. Galera, encontrei. Nossa, tem um monte aqui, velho. Só tem um pequeno problema. Tem um esqueleto me atirando aqui. Sai daqui. Vou resolver esse bug da água depois, galera. Sério. Que isso? Oxi. O periquito tá fazendo barulho de creeper, mano. Como assim? Tá, ok. Tem dois dragões aqui que estão, tipo, na água. Eles estão meio bugados, galera. Por sorte, eles estão bugados. Então é o seguinte. Vamos te... Ô, meu querido. Por favor, tá? Você não ataca ninguém, não, né? Você não ataca ninguém, não, né? Por favor. Será que eles estão fazendo esse barulho? Não sei. Tá, ok, galera. Vamos tentar acertar isso aqui. Ok. Eita, pega! Calma aí, eu preciso de escudo. Ok. Ai, não! Vou morrer. É muito difícil, galera. Deixa eu limpar o meu inventário. Porque é muito difícil, cara. A gente... Eita, que isso? Tá, né? Ok. Porque na mão principal não pode ter nada. Não pode ter espada, não pode ter nada, galera. Então a gente tem que tentar proteger com escudo. E, tipo, tá seguindo ele, cara. Mas é muito difícil. Enfim, vamos nessa. Um Enderman. Tá, vem cá, Enderman. Vem. Matou. Boa, mas não ganhei. Não ganhei do Enderpeel, galera. Ok. Vamos nessa, galera. Ok, galera. Ele tá aqui, ó. Só que tá dentro do negócio ali, eu não consigo entrar lá dentro. Então eu vou fazer o seguinte, vou tentar domar esse outro, galera. Porém eu achei ele meio feinho, gostei mais do azul. Gostei mais do azul, galera. Vou acertar uma flechada nele. Aê. Por isso ter dado tranquilizante, velho. Tá, ok. Tá tudo certo agora. Tudo certo, galera. Não. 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 Não posso morrer, cara. Vai ser tão difícil assim domar o dragãozinho, mano. Impossível. Para de bater. Consegui domar ele, galera.
Caraca, mano! Nice, velho! Agora sim! Mano, ele voa muito rápido, cara! Ele voa muito rápido. Deixa eu tirar o escudo da mão, galera. Olha isso! Ele voa muito rápido. Ele, tipo, só controla só com o mouse, galera. Que massa! Tá, ok. Vamos voar com ele aqui agora pra lá, né? E vamos ver qual botão que a gente pode fazer os ataques dele. Vamos ter que mudar isso aqui, hein? Não, preciso mudar não, galera. Nossa, tem muito dragão aqui, velho. Ok. Ok, e agora, mano? Será que eu tento fazer uma briga de dragão, galera? Ou não? Nossa, velho, olha que massa, cara. Olha que massa, velho. Tá. Ok, ele ataca com G. Ok, vou tentar atacar. Esse aqui é o ataque dele, mas o ataque dele é de perto, cara. Ele não ataca de longe. Ou esse dragão vermelho ia ser muito top se a gente tomasse também, né? Só que pra ir com ele vai ser complicado, tipo, levar os dois. Eu preciso primeiro voltar lá pra vila, né? Vamos voltar lá pra vila, galera? E ele tem bastante vida, mano. Depois eu vou ver qual o alimento que é o alimento dele, né? Que não é o mesmo do Banguela. Mas, velho, caraca, a gente deu um dragão azul, mano. Ele, tipo, parece meio serpente e, tipo, não foi muito difícil domar ele, cara. Não foi difícil mesmo, achei que ia ser muito difícil, né? Mas enfim, vamos voltar lá pra vila agora. A gente vai ter que colocar ele lá na casa do Banguela. Não tem outro espaço, né? A gente vai ter que primeiro fazer um lobby dos dragões antes de tomar vários dragões. Cara, esse dragão aqui ia ser muito top também se a gente tomasse ele. O que eu mais gostei, esse aqui, o vermelho e o azul. São os que eu mais gostei, velho. Enfim, vamos lá pra vila agora. Eu acho que ele não voa tão rápido igual o Banguela, não. Ele voa, tipo, meio que quase na mesma velocidade, sabe? Mas... o controlar ele com do que o Banguela é bem mais fácil, tá ligado? É muito mais fácil controlar ele do que o Banguela. Enfim, vamos nessa. Vou. Ah, galera, deixa um nome pra ele aí. Vamos lá, deixa um nome pra ele nos comentários aí. Pra gente ver qual vai ser o melhor nome pra gente poder dar pra ele, beleza? Ok, vamos nessa. Estamos chegando aqui na vila. Bora que bora. Né? Ih, mano, eu acho agora. Velho, só precisava de um dragão que cuspisse fogo. Essa é a realidade, galera, porque, tipo, atacar alguns dragões lá com um dragão que é, tipo, ataque de perto é bem complicado, gente. Bem complicado mesmo, né? Ué! Ué! Tá bom. Bugou. Tá bom. Beleza. Subi tá diferente, cara. O dragão sumiu, galera. Caraca, o tamanho desse cavalo, velho. Beleza, galera. Vamos ver se a gente consegue fazer um comando pra chamar esse dragão. Galera, o dragão tá voando livre aqui, ó. Mas eu não faço a mínima ideia de como que eu faço ele descer, né? Eu acho que eu tenho que fazer esses dois itens aqui, né? Pelo que eu sei, né? Que é o chifre de dragão, né? E a flauta de osso de dragão. Então, comenta aí qual que eu tenho que fazer primeiro, né? E a gente basicamente vai ter que fazer... eles, né? E precisa de outro. Então eu realmente terei que derrotar algum dragão, galera. Infelizmente, cara. Mas é a única maneira de sobreviver nesse modpack, que é um dos modpacks mais difíceis que eu joguei na minha vida, cara. Enfim, então é isso. Então eu espero que vocês tenham gostado. A gente conseguiu tomar um dragão lá do Paraíso dos Dragões, né? A gente, na verdade, eu já falei isso no episódio anterior, né? Alguns dos episódios anteriores, né? Que eu quero fazer um lobby pros dragões. No caso, eu quero fazer aqui, ó. Cadê? Aqui, essa ilha aqui, galera. Eu quero fazer dessa ilha aqui um paraíso dos dragões, né? Tipo, só um local que eles vão ficar lá, né? Então, o que vocês acham, galera? Comentem aí sobre isso, beleza? Então, se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E também me segue nas minhas redes sociais, estão aí na descrição, beleza? Tem lá meu Instagram, que eu mostrei muita coisa que eu fiz na BGS, né? Então, vai lá e me segue lá, beleza? Enfim, galera, então é isso aí. Um abraço pra todos vocês, valeu, falou e fui. Tchau!